tenta afundar, ó. Ó. Força! Empurrando contra o chão. De cabeça, vai de cabeça. Não, não afunda. Dá pra flutuar sentado. Dá pra me ver? Dentro Dá. Da água? Uhum. A terra tá empurrando minha bunda lá, ó. Diferente. E faz uma massaginha na bunda. Essa fumacinha de areia aqui.